Marise comeu meu Danone, yeah. 5511-956-6781881. Ó, que legal, ó. Ó, dicas do grande. Ô, Bertone, manda aí, cara. Nossa, deu água na boca isso aqui. O que, que é isso? Alface, presunto, queijo. Tem um tomatinho escondido lá, ó. Ó, valeu, Bertone. Bom proveito. Você podia ter passado aqui e deixado uns dois desses aqui. O Toninho não vai reclamar, não. Toninho. Aí, o vídeo que você pediu. Qual que é esse aqui? É esse aqui? Como entrar na comunidade do YouTube? Vamos lá, clicar no aplicativo YouTube. Aqui o Emoção já está aqui, então clicar no... Muitas pessoas se perguntam o que é o Livro de Mórmon. Talvez elas já tenham ouvido falar do musical e o acharam divertido, mas depois ficaram curiosas. Do que se trata? O canal tá aqui em cima, ó. Início, vídeos, playlists e comunidade. Então você clica em comunidade. Tá aqui as postagens do Toninho. Então aqui você dá like, você comenta aqui, solta. Você pode colocar um link aí nos seus comentários. É convidando. Ó. Olá, amigos. Ah, tá vendo a dica? Depois que eu acabar o programa aqui, vocês podem chegar e deixar um comentário na comunidade. Venha conhecer. Aê, meu canal, meu cantinho, aê. Ó, tá vendo o Oxente Paraíba? Ó. É só clicar. Vou clicar no link. Só clicar no nome, ó. Ó, tá vendo? Pronto, já comentei aqui, ó. Já tem um link meu aqui lá na sua comunidade, Toninho. Então é super fácil. Então faça isso. Ô, Felina, alguém sabe? Oh! Uhul! Tchau, pessoal! Valeu! Nossa, muito bom, muito bom. Tá chegando... Ô, Pri, espera aí. Espera aí, Pri. Vai embora ainda não, espera aí. Valeu, Ricardo. Oxente Paraíba. 5511-956-6781-881. Real Drone, vamos ver. Ô, Pri, espera aí, Pri. Pri, não vai embora não, espera aí. A emoção solta no ar. Real Drone. Toninho, eu acho que é assim, ó. I have a mean to say. Ô, Tassi, dá uma olhada, Tassi. O Real Drone imitou você. Toninho, eu acho que é assim, ó. I have a mean to say. Ah, I'm gonna miss you. Pra fechar a noite com o Real Drone. Oh, meus parabéns, ó. Meus parabéns pro Oxente Paraíba. meus parabéns pra Tassi, meus parabéns pro Real Drone, meus parabéns. Ô, Márcio, depois você pede. Real Drone, perfeito. A culpa foi do Toninho. Ah, não, Tassi, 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 vai, vai, vale a pena ver de novo. Toninho, eu acho que é assim, ó. I have a mean to say. Ah, I'm gonna miss you.
Ele conseguiu casar ainda que eu cantando I Gonna Miss You. Ai, gente, vambora, vambora, vambora. Deixe um like, que eu agradeço. Opa, deixa eu ver aqui, o Ricardo mandou uma coisa aqui, vou ver. Toca a saideira. Limpe, limpe, como é? Limpe, limpe, behind, é? Behind Blue Eyes. Deixa eu ver que música é essa, vamos ver.